nosso encontro acontece aqui na TVI, todas as terças, 10 da noite, com um programa inédito pra você. O Vale Night vai ter entrevistas, vamos mostrar os grandes eventos sociais, vai ter um pouquinho de fofoca, que ninguém é de ferro, e claro, vamos mostrar todos os agitos e baladas do Vale e fora daqui, viu? E para o nosso primeiro programa, nós escolhemos... Yacht Park Hotel, Baile do Havaí, em Ilha Comprida. Gente, a decoração tá maravilhosa. Uma banda de primeira tá tocando um sonsaço. Tem DJ, muita gente bonita e muita gente importante. E você não vai perder nadinha disso, sabe por quê? Você é meu convidado VIP. Vem comigo! Motivation. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone, and they say. Gente, Paulo Niama, diretor administrativo da Prefeitura de Iguape. O que você tá achando dessa festa? Olha, tá uma festa maravilhosa, povo bacana, tudo bem organizado. Nós estamos ali quietinho por enquanto, nós acabamos de chegar. Ah, mas tem que dançar, né? Tem que dançar. Daqui a pouquinho a gente se solta e vai pra pista, com Sim. certeza. E o que você tá achando desse espaço que a TVI tá dando pra comunidade, pra mostrar? Olha... Essa, a TVI, é uma, digamos assim, é uma televisão que estava adormecida, né? Mas que ela agora está voltando e a gente vai estar junto para que ela volte e exploda com todo o sucesso que o nosso querido Wagner está aí para fazer. E vamos curtir, né? Com certeza, vamos curtir. Vamos continuar, vamos parar de falar um pouquinho e vamos se jogar, né? You feel like cheating, I'm like no, not really close, oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Tô aqui com Carlos Ceroni, ele é delegado titular de Iguape. E primeiramente eu quero agradecer pelo trabalho de vocês, da polícia aqui no Vale do Ribeira. E eu queria que você falasse um pouquinho pra gente, pra quem tá vindo de fora, pra quem é turista, como funciona esse trabalho. Boa noite. Boa noite. Eu quero dizer que a nossa região, Iguape, Ilha Comprida, dentro do estado de São Paulo, é uma das regiões mais seguras hoje pro turista e pro morador, que pode ficar tranquilo, pode vir com a família, porque aqui é feito um trabalho sério, um trabalho... especializado, e nós conseguimos identificar rapidamente a ação dos criminosos e conseguimos fazer com que a cidade fique tranquila e possa receber bem os turistas. Ai, que bacana! E o mais bacana é que tá aqui, gente, o delegado tá curtindo um pouquinho, né? O que você tá achando da festa? Tá muito boa a festa, bem organizada, né? E com pessoas que você vê, os turistas que tá vindo pra região, é um turista que... É bem família, né? É um turista que vem para acrescentar, né, para a cidade. Então a gente fica feliz em ver que a cidade está evoluindo nesse sentido. Aí bacana, né? Estamos protegidos, olha, já tem um delegado aqui na festa, hein? Vamos curtir, né? Vamos dançar, vamos se divertir. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah. Cause I'm the wizard of love. And I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really. Cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Ah, o Baile do Havaí na Ilha Comprida é uma tradição, né? Já fazia um tempo que o Baile do Havaí não estava acontecendo. Eu parabenizo a nova diretoria do Yacht Club pela iniciativa de trazer de volta para nossa cidade o Baile do Havaí. Tá tão bacana, né? Tá linda a decoração.
Com certeza, é, faz falta para a cidade, uma cidade turística que tem como tradição esse evento. Então, parabéns, parabéns a vocês, parabéns à nova diretoria do Yacht Club por esse evento. O que você está achando desse espaço que a gente está dando agora para o pessoal ver as festas, para a sociedade, a TV na sociedade? Com certeza esse espaço é um espaço que tem que trazer a população, os turistas, né? Um espaço para atender as necessidades do município. E o baile do Havaí, como eu disse e repito, é uma tradição do município e parabéns para vocês. Vamos curtir, né? Vamos dançar, vamos curtir, parabéns. Pessoal! Valeu! Gente, uma estrela aqui, olha quem eu achei. Neto Pio, um dos maiores cantores do Vale do Ribeira, brilhantando as nossas noites iguapenses com essa voz maravilhosa. E aí, o que você tá achando dessa festa? Maravilhoso, acabei de chegar, tava cantando, e aí o Leonardo me convidou, falei, ah, não posso deixar de vir. Tô aqui, tô achando uma delícia. Acho que cada vez mais, Yacht Park Hotel crescendo, uma novidade aí no mês de março, todo mundo adorando. E eu tô felizão de estar aqui também. E a carreira? E a carreira? Pô, indo bem, correria, vou lançar um disco novo agora, dia 14 de maio. Lanço um disco e dia 15 eu vou pra Europa. Aí fico um mês na Europa, Croácia e Londres, Inglaterra. Fazer alguns shows, levar o disco novo. A gente vai ficar sem você? Um mêsinho só um mêsinho. Sim, um mêsinho de brilho, né? Um mêsinho de brilho. É, aí eu vou lá, aqui vai estar frio, lá vai estar calor. Agora uma perguntinha, o que você está achando dessa iniciativa da TVI? Maravilhoso, a gente precisa disso. A gente precisa disso como artista e como público também, porque as pessoas precisam saber aonde estão os melhores eventos, as melhores pessoas. Estão fazendo certinho, parabéns, desejo sucesso e espero estar sempre junto nas melhores baladas. Com certeza! E vem pra cá, gente, vem com a gente pra aparecer um pouquinho, né? É, meu, é, bora. Pra mostrar a curtição de perto. Do vale inteiro para essa festa ela concentra todo mundo do vale, né? Sim, claro, eu frequento a festa, o Baile do Havaí já há muito tempo, né? Não é a primeira vez que eu venho para cá, se eu não me engano, acho que é a segunda vez. Ano passado não teve, se eu não me engano, né? Ano passado não teve, mas o ano retrasado eu estive aqui, festa top, galera da região toda, inclusive só de registro, vim de lá para cá prestigiar a festa. E tá show de bola, parabéns, cara. E tô solteiro na área, hein? Aê, tem muita mulher bonita, muita, né? Muita mulher bonita, muita mulher. Aproveitar bastante a noite aí, vale a pena. Então vamos paquerar, né, querido? Vamos paquerar, vamos aproveitar a festa, tá bombando, cara. Só mulher gata, hein? Aê, arrasou. Vamos lá? Vamos lá. Sua noiva Eliane Fernandes. O Bruno Moura é presidente da Associação de Hotéis do Estado de São Paulo. E conta um pouquinho pra gente, Bruno, o que você faz, qual é o seu trabalho e o que você está desempenhando aqui pra gente na nossa cidade de Ilha Comprida. Sim, aqui eu também estou como presidente do Instituto de Desenvolvimento Turismo, Cultura, Esporte e Meio Ambiente, que é o IDTCEMA, e também eu sou secretário executivo do Conselho Estadual de Turismo do Estado de São Paulo. Nós estamos fazendo aqui pela Comprida Plano Diretor de Turismo, para planejar o turismo para os próximos 20 anos aqui na Comprida, saber aonde a gente pode chegar com o turismo nacional e internacional, trazer novos fluxos de turismo e fazer com que a Comprida seja um destino reconhecido internacionalmente em todo o Brasil e no mundo. Ah,
Ai, que bacana. E da festa, e essa festa, o que significa para o turismo? Essa festa é trazer alegria, é trazer entretenimento, é mostrar que Ilha Comprida é um destino apto a receber todas as pessoas dentro do Brasil e dentro do mundo inteiro. Uma festa que transmite alegria, transmite emoção, para que todos se divirtam muito e mostre que Ilha Comprida é um destino completo, com mar, com praia, com observação de aves, com vários destinos, dunas, não precisa até o Nordeste fazer 2 dias, pode vir até Ilha Comprida. Que bacana! E vamos curtir então, né? Vamos... Gente, eles são tão animados, vocês não têm noção do que são eles na pista de dança. Vamos voltar lá para dançar um pouquinho? É isso aí, vamos curtir, que a noite é uma criança, a Ilha Comprida é o destino das baladas do Brasil. É de gente assim que eu gosto, gente animada. Como está sendo isso? É um desafio, nós que estamos aqui aproximadamente um ano e encaramos aí a renovação aqui física, cultural, social aqui do clube, né? Então a missão é trazer aqui para a ilha muito mais que ela já proporciona aqui, né? Que é o lazer, a praia, né? O clima, é trazer essa festa maravilhosa, por exemplo, o Baile do Havaí. Nós estamos com casa cheia, vocês aí, importantes da mídia, prestigiando, todos os empresários da região, os políticos, enfim. Eu estou muito feliz de estar sediando essa festa aqui na Ilha Comprida, essa cidade que considerada a cidade que mais cresce aqui no Vale do Ribeira, quiçá, no estado de São Paulo. Ai, que bacana. Vocês contam com uma área de lazer incrível, né? Piscina, parque aquático, quadra esportiva e tem um hotel também, né? Qual é o projeto de vocês para tudo isso? Como está sendo? É, o projeto é primeiro resgatar os antigos sócios, né? Os que deixaram de vir ou que não ficaram sabendo, né? Que algum do calendário da gente, nós estamos renovando toda a parte estrutural virtual do nosso site, do nosso Facebook, né? Inclusive, quero convidar você a curtir nossa página do Yacht Park, que é o facebook.com/yachtparkhotel, e você vai saber de todas as novidades. Então, esse desafio realmente da renovação, fizemos aqui umas melhorias no parque, então você tem que vir conferir, só você vindo que você vai ver. Ai, que bacana, quem entra aqui já vê a diferença, o clube está totalmente revitalizado, nós da TVI queremos parabenizá-los vocês, tá? Eu agradeço a TV Iguape, a minha esposa aqui, eu não consegui nada sem ela, a Tânia. Ela que cuidou da parte. O que é um homem sem uma grande mulher? Verdade. Não, imagina só, a cenografia tá linda. Foi obra aqui da Tânia, minha esposa, né? Obviamente, a gente fica com a parte da cerveja gelada. Tem que ter um toque feminino, né? Ah, com certeza. Mas incentivo dele também. Que bacana. Vamos mostrar mais um pouquinho pro pessoal? Vamos mostrar, né? Eles são muito animados, gente. É uma família muito animada. Omori, que é o pai do Leonardo Omori, patriarca de tudo isso. Vocês são do ramo de hotelaria faz bastante tempo, né? Isso, nós estamos na hotelaria há cerca de 30 anos. O Lorena Hotel lá, que foi muito famoso, 340 apartamentos, nós tivemos por 30 anos liderando. A maior ocupação de São Paulo toda, e a maior rentabilidade também. Ai, que bacana. E o que é para vocês investirem em Ilha Comprida? Ilha Comprida é tudo de bom, né? Nós estamos vendo aqui que tem uma ascensão muito forte para o turismo. O turismo está aqui, tá certo? Realmente, o prefeito, vou falar do prefeito, mas ele também colabora conosco. Então nós temos hoje uma ilha que hoje eu diria que é uma cidade de turismo. O bom receber tem que ser o sinônimo da Ilha Comprida. Ai, que bacana. Voz da sabedoria, gente. E a festa? Essa festa tá muito bonita, né? E eu tenho certeza que tem dedinho do senhor aqui, hein? A festa tá linda. Eu acredito que
para o recomeço do tal de Baile da Bahia, é o grande início. Gente bonita, alegre, a banda espetacular. A presença de você, Bárbara, é o encanto. Não perca, gente, ele me elogiou. Parabéns, Bárbara, pelo seu trabalho. Sempre só melhorando. Ai, que bacana. Veio solteiro? Vim solteiro. Gente, veio solteiro e tem bastante mulher aqui, né? Tem bastante mulher aqui. Aqui dá pra... Ó, esse é o programa Vale Night. A gente vai estar mostrando pro Vale inteiro tudo o que acontece no Vale e fora daqui também. O que você acha dessa iniciativa da TVI? Eu acho muito legal esse tipo de iniciativa pra divulgar o Vale, divulgar eventos e valorizar mais o nosso Vale e as coisas que acontecem aqui, né? Pra as pessoas descobrirem e aparecerem mais nos eventos, né? E se aparecer também, né? E se aparecer também, com certeza. Obrigada, querido. Obrigado. Vai você. Curtir, vamos curtir, vamos isso curtir. Isso mesmo.
não pode faltar, né? Olha essa aqui, ó, Carol, secretária, deixou o escritório hoje e veio curtir, né? É, a gente deixa na sexta, né? Esquece tudo, deixa lá. E aí vem curtir um pouquinho da festa, né? O que você tá achando? O que você tá achando dessa festa? Que tá linda, né? Tá linda, maravilhosa. Festa extraordinária, né? Vim extravasar um pouquinho, curtir um sonzinho, né? Aqui é igual a Picute Bom, né? E acho, então, maravilhosamente bem. E bacana que voltou a festa, né? Muito bom. Eu achei que demorou até pra ter. Deveria ter vindo antes. Mas valeu a pena. Valeu. Valeu esperar. Valeu esperar. E agora a gente vai fazer o quê? Vamos dançar, né? Vamos curtir. Vamos arrochar. Vamos arrochar. E só uma roda.